Olá pessoal, Marcos Drummond com vocês mais uma vez, tudo bem? Estamos aqui hoje para mostrar mais um episódio de Car Detailing Simulator, com mais um carro a ser lavado, a ser cuidado. Temos aqui o Dunbar 100, vamos lá na nossa escalada para subir de nível, né? Então a gente tem que limpar o interior. De trás. Não tem tapete, não? Tem não. Agora consertar bancos.
Agora nós vamos limpar os espelhos de uma vez. Sou feliz, por isso estou aqui. Ah, tem que limpar, remover o arranhão. Agora é só secar o carro, então. Mais moleza ainda.
Prontinho, carro pronto. Vou entregar ele para tirar, tirando aquela foto. Aí estamos agora mais próximos do level 15. Vejo vocês então no próximo vídeo. Um abraço. Qualquer dúvida, sempre podem contar, podem mandar mensagem. Valeu? Deixa eu salvar aqui para não esquecer. Um abraço para vocês. Fiquem bem, se cuidem. Valeu? Falou e fui.